tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Josiel Menezes mais uma vez. Tudo tranquilo? Mas antes, para você que não é inscrito, inscreva aí no canal do Josiel Menezes. Dá aquele like aí de positivo. E vamos que vamos. Ó, pessoal. Comprei 4 pneus, né? Eu já mandei montar, né? Já tá no carro. Esse aqui foi o último que chegou. Aqui vai ficar o step, né? A gente ia comprar da Pirelli, mas da Pirelli tá mais caro. Mas ficou aqui da Godia, né? Aqui, ó. Aí eu marquei quando foi a montagem do pneu. Eu marquei a quilometragem. Eu vou ver até quantos quilômetros aí eu vou rodar com esse pneu, né? Da Pirelli que tava lá no carro não teve como marcar, porque quando eu comprei o carro os pneus já tava meia vida, né? Então isso aqui é o step, é pro step, né? Pneu aqui aro 15, ó. Zero bala, tranquilo, pessoal. Aí eu vou mostrar ali os pneus que a gente colocou no carro e vou mostrar os pneus velho que tá aí na carretinha, que eu vou usar ele. Não para pôr no carro, né? Mas tô com a visão aí mais na frente, aí vou usar os pneus velhos, né? Tranquilo? Fazer. Então, pessoal, tá aqui, ó. Os pneus novos já tá aqui, né? Aqui, ó, como ficou bonito. Ó. Já tá aqui os pneus novos. E já falei, né? Vamos ver aí quantos quilômetro eu vou rodar aí com esse pneu novo. Aqui, ó, né, para rodar no carro não dá mais. Ó, como já tá aquele lá também, tá aqui na carretinha. Esse aqui é o step da carretinha, né? Mas esse pneu velho aqui vou precisar deles. Tranquilo, pessoal. Fique com Deus aí e tudo de bom. Fui, pessoal.